Olá, bom dia, graças a Deus, mais uma vez estou aqui nesse dia, passar por aqui para desejar para você um dia abençoado, na santa paz do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Estou aqui em Maringá, no Parque do Ingá, caminhando, e Deus me tocou para nesta manhã estar falando com você. Nesse dia, estar falando com você, nesta tarde, nesta noite, aonde que você está nesse momento me assistindo, sinta a presença de Deus no teu coração e deixa o Espírito Santo trabalhar na sua vida. Sou Dair Santos, daqui da cidade de Maringá, e graças a Deus, o Senhor tem nos dado força para mais um dia, para falar com você, que Deus é bom. E a tua misericórdia, ela dura para sempre. Ah, Odair Santo, estou vivendo uma situação complicada. Tem dia que eu não tenho força para nada, Odair Santo. Tem dia que vem uma angústia, vem uma tristeza, vem uma falta de ânimo. Mas eu falo para você, meu irmão, minha irmã, adolescente, até mesmo a criança que está me assistindo neste momento. Não deixa essa acusação do inimigo acusar a sua vida. Não deixa que essa acusação, o inimigo fala que você não tem força para nada, vinha depressão. Mas no nome do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, repreende esse mal. Saiba que Deus, ele não acusa ninguém. O inimigo acusa para ver você derrotado, para ver você fracassado. Mas quando aquele homem acusou Daniel, porque ele orava 3 vezes ao dia, aquela acusação veio que ele passou para aquele homem, rei Dário, para matar Daniel, jogar ali na cova dos leões. Só que eles achou que estava jogando Daniel na cova dos leões. Mas Deus falou, joga ele, que vai ser o contrário. Vocês que vai ser comido pelo inimigo. E Daniel passeou com os leões, cara, fez carinho nos leões e foi salvo por nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Ainda que você ache que o leão vai te comer, ainda que você ache que o inimigo vai querer acabar com você, mas não, ele mesmo vai cair na cilada dele e você vai ser vencedor. Porque aqueles homens que achava que Daniel ia ser comido pelos leões, ele foi jogado ali na cova dos leões e eles foram devorados. E a vitória veio sobre a vida de Daniel. E nesse dia, a vitória vai vir sobre a tua vida, que o leão da tribo de Judá, ele vai passear com você. O leão da tribo de Judá vai fazer carinho em você. E nesse dia, a opressão, a depressão, o mal vai embora. E você é um vitorioso. E você vai cantar o hino da vitória, como Daniel cantou. E ele não desistiu de orar, não. Ele abriu o teu coração mais e mais. E orou até mais de 3 vezes. E nesse dia, você vai agradecer a Deus. E a paz vai entrar sobre a tua vida. Esse óleo, esta unção da alegria, vai descer do alto. E você é vitorioso. Seu casamento não vai acabar, não. A sua empresa não vai falir, não, meu irmão. Ah, a sua namorada não vai abandonar você, não.
O seu noivado não vai terminar, não. Criança, você não vai reprovar esse ano, não. Vovô, Deus vai dar vitória e vai trazer felicidade para vovó, para você ser feliz e junto cantar o hino da vitória. Seja um dia abençoado, que Deus possa proteger e te guardar e te abençoar. Um abraço desse amigo Odair Santo. Obrigado.